Olá, tudo bem? Estamos aqui para mais um Comendo a Bola, o seu programa de futebol no YouTube. Comendo a Bola dessa semana, segue o papo com o Miguel Livramento, essa lenda do futebol catarinense. Quem não assistiu a primeira parte eu recomendo, o programa está imperdível e a gente segue hoje batendo esse papo. Vamos dar uma prestigiada nos nossos patrocinadores e em seguida a gente volta para a sequência desse programa. Fibratur, a maior e melhor agência de turismo de Santa Catarina. Na Fibratur você tem até 30% de desconto no pacote corporativo. Star Proteção Veicular, a maior empresa de proteção veicular do sul do Brasil. Não importa aonde você estiver, a Star estará com você. IBR Engenharia. Transformando as cidades para as pessoas viverem melhor. Pontal do Galo Casas de Charme, a sua hospedagem em Garopaba. Procure no Airbnb e no Instagram. Muito obrigado aos nossos patrocinadores que fazem o Comendo a Bola acontecer e, mais uma vez, então, Carlos Eduardo é um grande é, amigo. É, é, escutando bastante, aprendendo muito. É, ligado, bom, né? Elementos. É bom. Não é sempre que a gente tem uma uh, lenda esperar. desse tamanho no programa. É verdade. Rodrigo Titerix, o presidente, uma lenda, uma lenda de grande importância. Tamanho, a gente olha assim, está quase Se tamanho, se tamanho fosse documento, se né? tamanho fosse documento, o elefante era o dono do circo. <laughs> Já, e é aí cal... fez é o anão. <laughs> e é que e é calça de bumbum, calça é, de veludo bumbum de fora, ó, né? Bumbum de fora. O professor, no outro programa, ele fez uma pergunta para mim, eu não respondi, a respeito do Dalmo Bozano. Sei que tu falaste dos processos dele, né? É. Não, eu, eu fui processado pelo Dalmo, porque uma vez... Na TV Cultura, na RCE, naquele encontro dos comentaristas, aquilo, comentaristas ali, ali. Né? aquilo ali fechava o comércio, a, a, todo mundo ficava... Né? Parava a cidade para ouvir, é. tá? Eu, Roberto, Milioli, Neto, Helado Cardoso e por aí vai. Nacife, uma Nacife, época Nacife depois. depois, uma época, depois do Milioli. E o, eu fui fazer um jogo em Blumenau, entre Blumenau e Figueirense Menor e Figueirense, jogo. No Césio no estádio não, da, da Não, está, lá no Deba, a Silva. Deba. Que, que vamos lamentavelmente, a é. uh, passaram a mão lá e, e levaram. Bom, aí não tinha cabine. Não tinha cabine. No lado oposto das cabines tinha um bar, em cima das, arquibanc das arquibancadas lá. E botaram uma caixa de cerveja vazia, botei Nossa. o material em cima, dali puxamos, botamos, puxamos o fio, o repórter Hélio Costa. É, puxamos o fio tá, e o, o bar, o Dalmo me perturbando. Agora não está no programa, não. Ele tomando, bebendo. Não está no programa, não, hein? Ele estava é, assistindo o jogo lá? Ele estava vendo o jogo lá, ele estava de folga lá. Hum. Que era, e aí. E estava pitando o jogo o irmão dele. O irmão dele estava pitando o jogo. Bozano. Celso Celso Bozano. Bozano. O homem que deu o gol que a bola não entrou. É, Vários gode... fizeram isso. É. Parece, mas não é. Aí, aí eu tava, ele me perturbando, cara. Eu com o fone aqui no ponto. Imagina, o cara me perturbando, tá, não sei o Aí eu chamei a polícia, pô, os caras aí, no intervalo, chamei a polícia, porra. Aí tá, passou. Aí quando chegou no outro dia, eu comentei isso. Falei, que ele é maluco. Ele me processou porque eu disse que ele era maluco. Ai ai, ai. me processou. Estava incomodando lá. É, me, me, pô, não deu em nada, mas deixa incomodou o saco, né? É, incomodou o saco, né? O saco, Aí, incomoda, né? Peguei um advogado, era o doutor Saul Oliveira. Doutor Saul doutor Oliveira. Dr Oliveira, disse, não vou lá contigo. Aí foi lá, tá, explicou. Aí depois, ah, depois eles arquivaram lá, uma coisa parecida. Eu só fui eu fui processado três vezes. Por juízo de futebol, o Dalbo me processou, o. Yolando, não, Yolando, não, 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 não. O Orlando não foi. Antônio. O Orlando, Bajardo, o Orlando. Luiz Orlando de Souza. Luiz Orlando de Souza me processou. E eu não tive. O, culpa. Da, aero, o da Aeronáutica? Não, não, era a não, aeronáutica, não, né? não, não, não. Era da Aeronáutica. Não. Da Aeronáutica era o outro. Era o outro. Era o, o outro. Getúlio, Getúlio, Getúlio Barreto de Souza, Isso que ele que era. E o Renildo Nunes foi o último que me processou de todos arquivaram tá fizeram fizeram um acordo lá não sei o quê. e o do Renildo o Renildo eu trabalhava na Guarujá e aí eu, ele me processou aí o, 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 o advogado da Guarujá Guarujá já no final já estava abandonando tudo o cara não foi e fui julgado à revelia e perdi aí um amigo meu que é advogado, chegou para mim e disse assim: sabias que tu perdesse a causa lá do caso? Não, não sei se julgado, foi, fosse julgado a reveria. Aí eu digo, e agora? Aí ele assim: ah, eu posso recorrer. Vou recorrer para ti. Vamos acertar um preço lá, tá? Ele recorreu, entrou e eu ganhei. Eu ganhei. Porque, Virou o jogo. É, foi um negócio lá sem graça. Sim. Arrumaram uma testemunha uma falsa, coisa de negócio é. lá. Mas foi o... É. É. Chegou o mas... um momento, acho que chegou o um momento até de emprestar. Miguel citou o famoso quadro dos comentaristas com a turma ali. Sim. Nós temos uma. Aquela, é um vídeo famoso, Miguel, mas é assim, ó, é um tempo muito bom para nós que Sim. éramos. E para o é. pessoal que não é de Santa Catarina e que está conhecendo o Miguel. Agora, né? Isso é 92 esse, Isso, esse naquela é... do final, vai aí, Brusque uh, uh, <laughs> Foi o jogo na uh, vez sacada aquele... é. é. eu, eu, eu é Isso eu, eu fiz o corte, eu deixei o lance até pra... Enfim, tem áudio, Tem né? vídeo tem áudio, então o pessoal de casa vai escutar O áudio Limpinho o áudio e Nós e podemos falar que é vontade entre nós Peguei um trechinho, né, Miguel? Porque tinha um tre... Olha lá Ontem foi realmente uma festa muito bonita Parabéns, eu estou cansado com todas essas o, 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 o Eu livro. é que não vou aguentar. Aqui ó, estou cansado. Aqui ó, ó. aliás, é o telespectador não tem nada com isso. Aqui ó, é. deixa eu falar, deixa eu falar, deixa eu falar. Deixa eu falar, ó, é. vou dizer uma coisa, vou discordar de ti, vou discordar do relato, vou pra... discordar de mim não tá. é novidade para mim. Não é novidade. Para mim foi pênalti. Repete. Foi pênalti. Tesoura, para mim é pênalti. Pra mim isso aí, se sair não é pênalti, a minha avó é uma bicicleta. Repeta aí. Eu quero ver de novo. E congela como congelado. Cada tesoura, rapaz. Que é isso? O ponta do Havaí, ó. Cada vai em direção à trave. Vai chutar pro gol. O cara chega, entra na bola, mas derruba ele. Na bola todo mundo vai. Na cabeça que ninguém vai. Para aí, ó. Vamos ver o futebol. Deu é certo. Para aí, ó, Pelo amor de Deus. Entendeu? O VT aí, ó. Onde é que tá? Entendeu? Vai lá! O que é isso? que é isso? Que é isso? Ah! Diz o Miguel, na bola todo mundo vai! Ah, a intenção. Era, acho que era o Oswaldo Meira Júnior, não era o um Oswaldo? É, ele não deu o pênalti porque era na capital, era o juiz da capital, eles tinham medo, medo né? do interior. E depois tinha o seguinte: o. E o Meira da Figueirense, o ah? o era Figueirense, Oswaldo? O Oswaldo Meira Júnior era da Figueirense? É, tá. Mas não é o um problema dele ser Figueirense, é, claro. sabe o que é? É que o Delfim. Tinha prometido, deu fim, falecido deu fim, tinha prometido que se ele apitasse bem, ele ia apitar o jogo de volta de Brusque, em Brusque. Sabe? Então ia era... apitar o jogo de fora de Brusque. Que foi aquele jogo que o Claudio fez faz o. Deixa eu... Sim, O Claudio fez o diabo lá, o Claudio o Freitas, Freitas, né? Fez Freitas. o diabo lá. Então. Falecido, aí, né? A... Faleceu, né? Tu já falou, se falasse isso num programa, ah, já? acho que a gente não foi atrás da informação. É, tá ele, ele já matou os quatro, cinco é, jogadores. É, fez tão quando vivo. ele fala que tá é. falecido, os é. caras. Deixa o Miguel concluir. Aí, aí ele tinha prometido. E o era, pô, vou lá, não vou dar. 40 segundos de jogo, foi pênalti, claro, claro, Sim. claro, claro. Eu me, me lembro bem, eu tava na cabine eu, na Rádio Guararema, na época. Tava na cabine que ficava bem ali. Porque foi à, à direita das cabines de rádio, estava bem na frente da nossa cabine ali, que a nossa cabine era bem no, bem no meio de campo, da, da, bem no meio ali da, da, da ressacada. E foi, claro, claríssimo. Se fosse uma dúvida, né? Aí ele é. não deu. O Havaí ganhou o jogo de 1 a 0, para é. ganhar foi um parto para fazer um gol, porque se faz um gol de cara, 1x0, o Bruxo vai abrir é é é um Podia ar. até que o Brusque partisse para cima e tomasse mais dois. e tomasse mais não e virasse e o jogo ganhasse. Sim, sim. Mas o Brusque tinha um bom time naquela época. Tinha, tinha, tinha mas um bom time. Mas o, o, o Miguel explica isso da da onde veio a bicicleta dessa? Sei lá, <laughs> sei lá. Foi a primeira coisa que não, veio na cabeça. Não sei lá, sei lá. Essa podia ser uma é, bicicleta, é, lá, uma sei geladeira. Sei lá, sei lá. Ou... É, sei lá. Eu veio na, na, na época, na hora, sabe? Tu é o Tu é um frasista excelente, meu né? é. é, já Criativo, ficamos. criativo. Do bumbum de fora, essa da bicicleta. Não, eu vim pela estrada velha. Como é que é? Tem vim que vir e voltar. pela estrada velha. Esse, e um... aí eu, tava, eu fazia uma. Eu falava uma outra coisa. Digo, bah, dá, cinco, dá cinco reais para ele comprar um cacho de banana na estrada e comer, vem comendo banana de lá para cá. E depois me orientaram. Fala isso que tu tá. tá tu Sim. Tá. Pode, pode é ser mal pode. interpretado hoje em dia, mas é, é, não na tinha época, nada é. nesse na época, sentido. Na minha claro. época de garoto, claro, na minha claro. época de, de, da, da minha juventude, música de carnaval, é. tinha. Ah, música que. Hoje não se pode é? Cantar. Como é? Ah, Tava jogando sinuca, uma nega maluca. Se falar isso hoje, é, nega o maluca, o cara vai. Sabe? É, o mundo tô, mudou. Eu, eu fui criado ali no Morro da Malária, perto do, do Condre, ali em cima do Morro, ali dos apartamentos, a gente sempre é, falou. E por isso. que tu torce pro, pro Figueiredo? Tu é dali? Porque é. o tio Valdemar me deixou uma cadeira por herança testamentária em 75. Ah. É. Aí, em 75, você ah, já estava lá? E o meu pai e o meu pai. Não, eu com dois anos de idade, eu já ia, ia jogo. E o meu pai era muito amigo do Hamilton Lobo, que era muito amigo do Toninho. E o Toninho jogou no Figueirense ah, então, o... E o Toninho, inclusive, eu, eu tenho. O Toninho uma cam... era amigo do Lobo que tinha alto pé É isso ali, é? É, do, Lobo dos Acessórios ali na é? na, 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 na Fernando Machado, não é. Não, agora na, na, era, era no na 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 começo. Sabe onde é que era? Era na Praça 15 de Novembro, em cima do Hotel Estrela ali. Eu, e o meu pai tinha consultório na Rita Garibaldi o Lobo, o Lobo trabalhou no, no Cabo Submarino. Pode. Trabalhou no Cabo Submarino. Nós estamos gravando o programa hoje, dia 19 de julho, depois da mãe aniversário do Lobo. É, o, ele, ele tinha o. Ele trabalhava no Cabo Submarino junto com o meu compadre e amigo Rogério Ávila, que jogava de. Sim. Que jogava de volante no Havaí, que foi um dos melhores que eu vi jogar. Eu batizei um filho dele, ele batizou um filho meu. Sabe? O, e, Roger e o, relação com o pico Não, eu, eu ia... ah, mudou, não. Não, não, não. É... Responde-se do Pico, mas eu, depois não, eu vou a pegar gente, a, gente, a ficha isso. aqui. É, que é a tua história. A gente é, é colega, não amigo. Amigo é outra coisa. Amigo é uma palavra fácil de pronunciar e difícil de encontrar. Não, não conta, não. conta no dedo, né? É. Amigo é diferente, né? E. E o Pico, tudo bem, só que quando recebia uma uma crítica virava fera. Quando era elogiado, ele fez um bom trabalho no Havaí, fez, né? Fez, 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 começou bem, depois ele se perdeu e ficou pobre, perdeu muita coisa por causa do Havaí, sabe? É, no final Botou da dinheiro, vida dele, né? Ali. Botou dinheiro, rapaz, na véspera do, do da disputa de 88. O Havaí, em 88, pela disputa de 88, na véspera, dois dias antes, chegou um cara para ele e disse assim: Ó, oh, ah, o Havaí não vai ser campeão. Porra, por quê? Não, o Havaí não vai ser campeão. Está devendo. Fiz... Estou devendo um dinheiro para a dona. Pô, ela tinha, um resta... ela tinha um restaurante aqui nessa rua, Álvaro de Carvalho, ali em cima, onde depois. É, onde depois foi a, o restaurante universitário ali não tem ali o nível restaurante tá, é no lado tinha pô não estou lembrando o nome da mulher ah, olha ela, não, aí devia no caso ali pra... ela, ela os jogadores comiam ali uhum. almoçavam ali no num, num restaurante que ela tinha ali ficaram devendo para ela se pô saiu de ele e o Ney Viegas, professor Ney Viegas, professor pro, era o diretor de futebol do aí, saíram é a procurar onde é que morava a Dona Didi, restaurante da Dona Didi. Onde é que morava a Dona Didi para pagar a conta para ela. Ver sua se Havaí ia ser campeão, que ela tinha feito uma praga uma fora praga. atrás da Mentira, eu que nunca barra, fiz isso, a, né? e, a, e, a, e a loja era do Piquero era ali embaixo, né? Descendo era aqui, ali. aqui embaixo, é, na, na, onde, ali é, onde a, é que é, a Pipaza, é, né? Hã? Onde foi depois foi a Pipasa, lado da Casa d'Água, né? É ali no lado. É é. Ali, ali o, era a loja dele. Ô, é, Tanto esse segundo programa como o primeiro, até comentei contigo ali no carro. É uma espécie <laughs> de homenagem, né? A gente está fazendo aqui, tem mais algumas fotos, vídeos. Eu queria te perguntar: tu tens noção que tu és um ícone? Um jornalismo esportivo não, catarinense. Não. Miguel, tu és Ic, Tu, tu não tens tenho, essa noção? Eu tenho e nunca tive. Mas fico, com... Às vezes eu fico me. Porque eu frequento os lugares que eu frequento, eu sou muito bem recebido, claro. tá? não sei o quê. Por exemplo, eu almoço todo dia num restaurante aqui em Florianópolis. Vou, uh, lá no Corrego Grande. Aí eu chego lá. Aí os caras. A gente faz uma patotinha lá quatro, cinco. Aí, de vez em quando chega uma pessoa, uma mulher bonita, coisa, posso te dar um beijo? Pode. Vice? Pode, tá. Aí chega, ah, eu quero, quero bater uma foto contigo. Que agora acabou o negócio do autógrafo, ainda bem. Bate uma foto, vai embora, sabe? Então, aí chega um caminho. Mas digo, é, Imagine, há 10, 15 anos atrás, que eu estava no ar ainda, né? quando eu fazia o programa narrado Guarujá. Na que... época que eu fazia o programa narrado Guarujá, das 10 ao meio-dia. Foi em 78, depois eu voltei em 97 para do Guarujá, tá? As meninas do Instituto Estadual de Educação, muitas delas que ouviu, as mães ouviam o Minha programa ouvia em muito. casa, tá? Elas iam lá para conhecer a gente. É. E a nunca... Guarujá era de pertinho, né? É, era, não, era o, agora não é mais. O, o Miguel... Mas ele... Deixa eu só fazer uma, uma não, declaração. Fa Nossa. Ah, declaração bonito. Falou em ícone, né? É, Sim. é assim, o Miguel me acha chato o Figueirense é chato. Mas eu, eu também diria te que acho é assim, chato. Não tem problema. Mas o Miguel <laughs> é um dos meus ídolos no esporte. Porque assim, ó, porque assim, o Miguel, se tem uma coisa que esse cara aqui é, é verdadeiro, cara. Sim. Ele fala o que tá pensando. Sim. Ele não tem papas na língua porque ele não quer mais. tá. Tá cagando e não está de ma te magoando ou não, ele tá falando a verdade, está te elogiando ou não, ele tá falando a verdade. Isso ele sempre foi, um cara muito Authentic, verdadeiro. Authentic. Authentic. Não, verdadeiro. Ele não fala de sacanagem. Ele fala porque pensa, e pensa isso. E isso, e isso eu tenho Eu, ele, falo eu coisas... tenho ele como um ídolo mesmo, no, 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 como comentarista. Faz falta. Hoje faz falta. Faz eu, falta, Miguelzinho. Eu, eu, o futebol eu, de hoje é totalmente. Eu tenho, eu tenho o seguinte: quando eu falo alguma coisa. Assim eu tenho base, eu tenho, eu tenho sabe, quando eu digo, não, o Fulano não pagou, o fulano não pagou. É porque eu. Claro. Eu, não é, eu não vou dizer porque o outro falou, ó, oh, chega para mim e diz assim, Fulano tá. Não, o Figueirense não pagou. Né? E, e, por, e por incrível que pareça, eu sou, eu sou mais benquisto na torcida do Figueirense ah, que na dúvida. torcida do. É. Mas não tenho nem dúvida disso, Miguel. Mas eu eu acho... não tenho nem dúvida disso. Eu acho que o raciocínio é assim, como tu. Claro, tu é Havaíano identificado. E na hora da crítica, os havaianos entendem: "Ai, ah, o Miguel tem que defender não, o Havaí". Não, não é assim. E tu não, não quer não saber. Não é, não ah, o Miguel é assim. atrapalha mais que ajuda. É, não, isso não, é bobagem. É assim, mas é eu assim, eu penso é que assim. é por aí, né, Miguel, não, não, não é sei. Assim. Não, eu só Não é assim. Eu tenho um, uma mágoa. Em 92, 91, 91, o Figueirense fez um baita time, trouxe Mazarop, trouxe o Aguirre Garay, Quita. O, o Fernando hum. Gaúcho. Fernando Gaúcho. Gaúcho. Gaúcho deve ser é. e, o, e o primeiro jogo foi um clássico: Hava... Figueiredo e Havaí. No estado Orlando de Carpeda. Primeiro jogo do campeonato. O Havaí montou um time. E o Gil, ponta direita, o Búfalo do Gil. do Gil. Era o, diretor, era o supervisor do Havaí. Ele saiu daqui na quinta-feira. Para ir fazer o re... Na época tinha que os fazer o registro lá na CBF. Ele saiu daqui na quinta-feira. Foi para Belo Horizonte. Parece que tinha uma. Não sei se a esposa dele morava lá, alguma coisa assim. E foi na sexta-feira para fazer o registro. Na sexta-feira era feriado no Rio, a CBF estava fechada. O Havaí teve que entrar com um time de guri. Sandro Ventura, que depois se tornou. Sim. Sandro Ventura, o. Pô, como é o nome daquele menino que foi meio esquerdo do Figueirense campeão em 94. O Ricardo, o Ricardo, o Cadu, Cadu o Ricardo ali. É o Ricardo aquela Pô, aqui é tudo guri tiveram que jogar. O Adil Seleno estreava no Figueirense naquela 91, partida. 91, sim. É, 91. E aí o logo de cara na cobrança de um escanteio o era o presidente Miró do Figueirense. Alvaro. Logo de cara na cobrança de um escanteio, o Adil Seleno cobrou. E o centroavante do Figueirense fez de cabeça. Esqueci o... o. Gilson Cabeção? Gilson Cabeção, exatamente isso. A gente passou no programa do Adilson Heleno esse lance. Gilson, fez o gol. Em seguida teve um pênalti a favor do Figueirense. Ele errou. O Adilson rol... Heleno bateu e o goleiro pegou. O goleiro era um guri que nunca mais jogou, parece. Era lá da Armação da Piedade. Bom, aí acabou. O Flávio Roberto estava uh, iniciando como comentarista. Nós perdemos um comentarista, que era o Mesquita, e o Roberto, pô, nós temos que contratar um comentarista. Eu digo, pô, vamos botar o Flávio Roberto. O cara sabe falar, não sei o quê, o Flávio tinha parado. Aí o Flávio foi, foi, rapaz, frio, bota frio nesse dia, lá no estado do Orlando de Carpeira. E o Roberto estava com Piança. Estava <laughs> em casa, foi. É, ele e o Zé Carlos, que tinha sido que foi presidente do Figueiredo, Zé, de Carlos, Zé Silva. Carlos Silva. Baixinho. é Aí. Foi. Aí estava lá. Acabou o jogo. Acabou o jogo, 1x0 o Figueirense. O Domiense de Paulo Ribeiro, domiense gente linda, gente pra caramba. Foi, foi até meu advogado uma época, não meu, de uma pessoa que eu indiquei. Vai viajava, às vezes viajava. Aí uma vez de Chapecó com o Chevette, ele, eu fui fazer um jogo lá, foi a minha primeira narração. Eu fui fazer um jogo lá, Chapecoense Figueirense. Aí o Domim veio dirigindo, ele gostava de dirigir, né? Veio dirigindo o carro. Aí na hora de vir embora tava almoçando, tava jantando ia pegar o ônibus para vir o ônibus leito Vão comigo. Ele, o Figue... Figueiras que tinha uma, uma empresa de limpeza e conservação aí, chamava O seu Nivaldo Machado e o nós quatro no Chevette de lá para cá. Domingo foi um goleiro do Figueirense. E é, o e o, o Domi, o Domi, o Domi, aí eles começaram a esconder bola, prender bola, porque a gurizada do, do Havaí partiu para cima. E se empata o jogo, porra, era um, era um tumulto no estado Orlando Scarpelli, Fizeram um baita time. E aí o Roberto fez um comentário assim: ó, o Roberto foi cheio de capote, Roberto <laughs> cheio de capote. O Zé Carlos, vou embora, vamos. O Zé Carlos ia dar uma carona, o Roberto morava lá em Campinas. Ah, em Cobra Sol. Aí em Cobra-Sol. Aí eu me lembro que o Roberto, o Roberto, era aquelas cabine improvisada que tinha do Orlando Scarpelli ali. Aí o, o Roberto disse assim, ó, oh, o Figueirense com esse time, para ganhar esse time do Havaí aqui, esse menino do Havaí, tiveram que esconder bola, fazer isso aí, não vai longe, esse time. Ah, saiu, o Roberto foi embora, ficou eu e o Flávio e o Hélio Costa lá embaixo. Daqui a pouco eles ouviram um o barulho na cabine. Pá, pá, pá. Quem manda dessa? Fala um palavrão. Pode falar? Pá, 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 pá. Essa porra. É, nessa porra aqui é o Figueira, não sei o quê. Pá, pá. Rapaz, aí o Flávio não tinha experiência primeira nenhuma. Vez. Ah, ah, primeira <laughs> vez? Primeira né? vez. Aí eu fui enrolando é, ele, vai aí, tá, não sei o quê. Pá. Entrou uma turma, o cara, o cara não é daqui. O cara é de fora. cara era de fora. Não sei se já morreu, tomara que tenha morrido. <laughs> é... E aí estava metido na, na torcida, na torcida organizada, organizada de Figueirense. E pior é que entrou uns quatro ou cinco caras que eram meu conhecido ali do estreito. <laughs> Sabe? E aí, porra, um tumulto saiu no ar, tudo que eles falavam, né? Vamos quebrar, não quebra, pá. Eu, meu, o meu Os meus dois filhos mais velhos estavam em casa. E estava um amigo dele lá, foram lá para o estado Orlando de Carpelo. Pô, o pai estava. Fazer uma frente. Foram lá, chegaram lá, aí entraram o segundo cara. O Hélio Costa subiu e este... queria quebrar tudo, não sei mais o que, por aí. Porque chamaram o time do Figueirense de vagabundo, não foi isso? É que o Miroel well era o presidente, desceu. Chegou lá, onde é que estava o pessoal tomando, bebendo lá, final do jogo, ganha o clássico, uh, toma até. Né? Aí o, o Mirócio assim: ah, na Guararema chamaram o time do Figueirense de Vagabundo. Não foi isso, jamais Xuxa. o Roberto ia falar isso, jamais, jamais. Aí conheço ele, a gente Essa trabalhou é 40 a... anos juntos. É a tua mágoa. É, os caras invadiram a cabine, sim. cara. Sabe? Sem saber o que é que era. Depois nós saímos, uns 10, não. Eu, o Hélio, os meus dois filhos, mais um amigo dele, três são cinco, o Flávio Roberto, seis, e quem mais? Aí tinha mais dois ou três lá, os caras que estavam fazendo a ligação, saímos tudo dentro de um Fiat 147, Porra, que era o um imóvel é da Rádio Guararema. Todo mundo no Fiat Todo mundo ligado. deitado, um tô... deitado em cima do outro, coisa, cara. cara. E os caras dando porrada, quebraram o vidro. Meu é, todos covarde covardes, porque claro. depois teve um cara que eu me vinguei. Eu não sou do cara de me vingar, mas eu me vinguei. Porque o cara era gerente de um estabelecimento bancário. Depois eu falo para vocês qual era. Já acabou. Era o bamirindo, já acabou. Verdade. O cara era gerente. Estava no meio. Que coisa. Cheio de hein? rama. É. Aí ah, eu fiz uma. Correspondência. Eu, fiz um... eu era cliente desse banco, inclusive. Aí um amigo meu que era advogado, fizemos um. Ele ficou sabendo. Ele bateu. Eu não sei escrever. Eu não sei escrever. Eu sei falar. Escrever, eu não sei. Eu não sou bom para a redação. Eu sempre rodei. É, nu, não Nunca fui bom na redação. Sabe? Me confundia. Tem a verve. Tem via, a verve. Com ponto, e nunca fui bom para escrever. Uhum. Eles fez uma coisa. Levou, mandamos para a direção do banco em São Paulo e o cara foi demitido. O cara foi demitido é, depois. Justo, essa, justamente essa mágoa, porque, demitido. Bom, né? porque... E... e, e, e e uma última vez, e a única, foi a única vez aqui em Santa Catarina, em Florianópolis. Agora, no, em Rio do Sul, em 98 e no 97, campo, lá no 98, campo do 98, Juventus Hã? Lá no campo do Juventus, do Juventus, jogava, o, o primeiro jogo foi Juventus e Figueirense. O Juventus não ia participar? Porque não tinha time, não ia fazer time, resolveu fazer. Primeiro jogo com o Figueirense. Figueiredo trouxe o Gonzaga Milioli, que tinha sido campeão pelo Havaí. O Badu, o Baldwin era diretor de futebol lá, gerente, sei lá o quê. E foram e perderam de 1 a 0. Aí na televisão eu fiz um comentário. Pô, para aí, ó. Que time é esse? Que vai lá e perde o time. eu usei uma expressão. Time do Juventus jogando de chute. <laughs> pra quem não sabe, que chute, né? É um é, que chute, tinha que trava é, nas é, épocas, né? É, era um elogio <laughs> pro Juventus. Ah, acabo uns 15, 20 dias. Volta lá. Eu não, eu não fui naquele jogo. Eu, eu só ah, estava transmitindo o outro. Na época era jogo simultâneo. Ah, o Havaí, Juventus, eu fui. Eu e o Polo doro. Carro da Rádio Guarujá, e na época o já tinha uma, um carro lá. Nós fomos. Começou o jogo, tá? Não sei o que, daqui a pouco o Juventus meteu uma baga lá no Havaí, um a zero. O Havaí tem um time. Pô, campeão de 97, depois, ia ser campeão naquele da, ano. Na série 98, 60. É? Mas eu tinha foi o time, César Silva, os caras, o Dão acabando com o jogo, 1x0. Os caras começaram a olhar para cima. Começaram, filho da puta, tem que não ser mais o ok, quê? Vamos te pegar, não sei o quê. Aí o vai empatou. Aí o César Silva perdeu uma penalidade. Ele batia a pênalti não é. Batia pena, perdeu. Aí o Dão fez um gol lá de fora da área, uma falta. Empatou. Aí os caras partiram para cima da cabine. A polícia veio, o coronel da polícia lá, o comandante, disse assim, ó, Miguel, nunca vou esquecer disso. Ele disse assim, eu sou de Florianópolis, fica... Essa hora a gente não tem ouvido. Falou, essa hora a gente não tem ouvido. E nos conduziu até o carro da, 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 da Guarujá. Aí veio um carro da polícia, uma viatura da polícia até no Aifalto, que o carro... O, o estádio do Juventus ficava lá embaixo. É. Né? Aí vinha até em cima e foi, nesses 50 anos, foi a, as únicas duas é. vezes que eu tive esse problema. Lá em Rio Sul, tudo bem. Porque os caras, são, isso aí são os né? Porque quando eles estão em turma, igual... Uma horda. Estão ah, em turma, vale tudo. Está sozinho, aí... Eu tenho um amigo que é delegado que dizia para mim, quando eu pego um deles lá sozinho, ele... Ele é sim, sim. ninho, que é, fica até a mulherzinha. Eu vou, não, não. Tem mais imagens legais ah, legais. Um peraí, eu vou contar uma história, Miguel. Que essa é, é sensacional. Ali pelos idos de 89, 88, eu comprei no Paraguai um rádio relógio telefone que tinha uma tecla que tu ficava no Viva Voz. Hum. E eu era um exímio passador de trote. E eu não sei como que o teu telefone chegou, se foi pela o lista o telefone, telefone da rádio. Não, não, o teu telefone da tua casa. A da minha casa, é. tá? Lista E eu, telefone... mais o um meu amigo Gustavo Raciopi, o senhor conhece? Uhum. Uma figura, um abraço. Eu não Pato. tava nesse dia, Miguel. Tu. É, mas eu não sei, não, não tenho certeza. Só para tu não ficar bravo é comigo, é com mas, ele. Mas assim, pela <laughs> pela tua espirituosidade, pelas tuas falas e tal, então tu eras um dos alvos. E tu xingava pra caralho, Miguel. Eu lembro. Pá, às vezes ligava, era meia-noite e tal. Esse cara. Pá, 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 tem coisa que eu nem posso falar no ar Sim. aqui, mas falasse uma frase que eu nunca mais me esqueci. Que depois, eh, em off, eu vou contar. Mas sensacional. Tu passava trote pra ele? O Miguel. É. <laughs> Passado é, é, pra, é, é, pra várias... Vale... Não, dá vontade de ler você. Na é, época, cara, né, na, cara? Cara, né, cara? na não, época. E tu usava essa do amigo delegado. Eu tenho um amigo delegado e não sei o quê. <laughs> Aí, porra, e a gente era chato, né? E ligava, e ligava, e ele desligava e ligava. Aí uma hora tu tava falando: alô, alô! É, é como se tu tivesse tentado ligar pra alguém. E eu falei: aqui é da delegacia e tal. Aí ele, filha da puta! Tomada. É, mas tu vê, é porque na época, na <laughs> época, o, no, o telefone da gente tava no catálogo. É, exatamente. Livramento, Miguel, de trás exatamente. com a Exatamente. Depois na época tu tempos, tirar, é. porra. É. Mas agora... Não o né? que fazer, não. Não, é, isso é uma vergonha. É. Isso aí é Dezesseis muito... anos incomodar é. um senhor já, não, né? Mas é. agora presta homenagem. Vamos. Tem algumas fotos aqui. Com Mas depois tu... eu quero saber que frase que ele falou que é, tu guardou pra vou, toda. Vamos botar o tu, tu com Pelé. Garrincha. Garrincha que, Pelé. que carreira, né, Miguel? Isso aí é um coca. Quem é esse aí, Miguel? Esse, esse aí é o... Era o passista da Copa da, Lorde, da Copa Lorde, a minha ah. escola de samba. A minha também, ó. A Como Copa junto. Lorde. Copa... Até que enfia é, alguma coisa é, em comum, hein? A Copa Lorde, esse, aí, esse rapaz ah. aí, ele era engraxado no estreito. Ele foi para São Paulo para Santos. Se formou lá em Barbeiro, tá? Aprendeu lá barbeiro veio para cá. E durante 40 anos ele cortou o meu cabelo e fazia minha barba todo dia. Eu não fazia barba em casa. Ah. Eu estava na televisão. Passava na barbearia, ele fazia minha barba, penteava o meu cabelo, né? Aí tinha dia que cortava, dia que lavava, dia que só penteava. E depois subiu o morro. E depois eu subiu o morro para ir pra casa. Ou então ia parrado Ele é. Essa aí foi na Rádio Jornal Verdade. Neguinho Coca. É... Pode ir, Anderson, por favor. Lembrança boa. Aí, ah. ó. Olha, olha é. o. Aí o cabelo, olha o cabelo. É, cabelo. É. Bonito. É. Ali o. Como é que era o nome do. Vicente Luiz. Vicente, Vicente, Luiz. Vicente, Luiz. Vicente Luiz. Vicente Luiz. Os é. comentaristas da RCE. Pode seguir, Anderson. É. Redi Asa. Ah, É, é o galã, né? Aí é galã, né? Aí foi narrado, Guararema, é. agora, Pô, narrado o Guararema. né? Mãe da Costeleta do Miguel. Segue. Aqui no meio-dia, né? Eu me lembro desse logo. É, meio-dia. É, esse logo marcado. E sempre com, com a pulseirinha de ouro, né? Aqui é outra entrevista aí no, no. Samarone. Ah, Lembra opa, do Samarone? Sim. Jogou no Fluminense, jogou no Flamengo. Nesse jogo, aí eu, ele veio aqui jogar contra o Figueirense, mas não foi naquele jogo que eu estava. Isso aí já, um eu, eu já estava na Rádio Jornal da Verdade. Samarone foi um grande jogador do Fluminense, foi pro Flamengo. Jogava muito camisa. Isso aí, é anos, anos 70, Miguel, anos 70? 70. anos ah. 70, é. Porque eu saí da, da Rádio Jornal da Verdade, em 78. Uh -huh. né? Segue, Anderson. Oh, Só daí, olha... meu, é meu, meu amigo. Esse é o meu amigo, meu é amigo. De... É, de... Que camisa? Camisa retrô? Que camisa? Não, na a... época não era retrô, mas hoje em dia, né? É. Joia, né? segue. Adair, se essa, é... É... essa é, essa tu tem como um carinho, com certeza, sabe, né? Sabes que aquele menino que está ali, é. esse menino que está ali, eu acho que tu conheceu, faleceu agora há pouco tempo de câncer, filho do Valério. Ô, Valério... Tinha uma macarronada, aí, macarronada aqui perto do teatro, o Álvaro de Carvalho. Saiu é o Paulo César Gouveia, o Valério Gouveia. Paulo César Gouveia. É, esse menino aí, ele estava na coisa, ele faleceu agora há pouco tempo. Esse é o famoso dia que o Santos veio fazer um amistoso aí, né, Miguel? É, foi em 72. Tá vendo, tá vendo aquele poste ali, ó? Pra trás do posto, aquele morro, chama-se Morro da Malária. Morro da Malária. É, onde eu cresceu. E <laughs> aquela casa lá... Era tá a casa do atleta, né? Era a casa do, do Mussi, do pai do desembargador Mussi. Jorge Mussi. Do Jorge Mussi. Era a casa dele. Ele foi morar em outro lugar e alugou a casa pro, pro Havaí. E aí virou a casa do atleta do Havaí, né? É. E aquele autógrafo que o Pelé está dando é pra time, não, ou não, será? Não, tá, é pra, não, tá. Eu é? acho que é pro menino ali que está pedindo. Eu acho ah. que foi aquele menino ali que era. Ele era a mascota do Havaí. Segurinho e faleceu agora há pouco tempo. É. Quer ah, pode, pode conhecê-lo, Paulo César Gouveia. Gouveia A mãe dele é de uma família, a mãe dele é de uma família da família dos que ali no estreito família dos anjos, tem o seu Hermínio que tinha uma barbearia e o tem o Mauro, o Mauro e o o César que era dentista, o César dentista e o Mauro e ela é a irmã deles e casou com o Valério o Valério Gouveia. O Valério já faleceu. E ela não. Ela não. O filho faleceu agora há por... ó, Ele, ó. E é outro. O ó. anjo das pernas tortas. A Foi lá no estado de Orlando de Scarpeiros. Acho que do Garrincha. Ó, Carlos Alberto Campos. Ah, tá ali, do lado. Puta, aquele radinho não é aquele Mitsubishi das antigas, é? O quê? O radinho que ele tá segurando ali, um Mitsubishi antigo, aquele de couro marrom, não é? Sabe que eu tenho um rádio daquele? Eu também tenho de couro marrom, É, o marrom, tem um rádio daquele. Tem mais uma do que na sequência, olha ali, ó. Essa aí eu acho que já foi. Já foi. Não, foi lá no estado de Orlando Scarpetta Ele jogando pelo Bangu? Não, Olaria Olaria Jogaram no domingo contra o Figueirense. Jogou o, o Birajara aquele goleiro, goleiro? Do aí, o nego mais bonito do Brasil é, pelo, é. pelo Flávio Cavalcanti, fazia Flávio gol, Cacrinha. não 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 ele fez o Birajara ah, ele fez um fez gol, na, um ilha gol né? isso, na ilha do isso, Governador, na ilha do Governador, aquele foi o vento. Não ele é, é ele é bem orgulhoso desse feito. Aí é. na Rádio Guararema esse microfone aí é da Rádio Guararema, é. Estúdio pode, moderno, Tava de sapato branco ali, Miguel. Ah essa dupla né. Aí, é isso aí nós íamos fazer os comentaristas da. RBS. Da RBS. É. É, da, da RCE. RC Parecia até o. Ah, Pode ser. RCE de gravata, coisa. Olha aí o Zagado. teu amigo. É, tá fraco pra Zagado. Fazer. Isso, aí, Esse... isso aí foi em Joinville? Fraco. Naquele. Naquele evento? Dos é, três, jornaleiro, o, menos, o jornaleiro, dos, dos três, o menos importante é o Zagalo. É, é, ele é, acha é, o Zagalo um técnico limitado. É, Zagalo, para mim, foi o maior técnico que o Brasil já teve. Pô, Miguel, ah. tens a chance agora, então, de, de dar uma aula para esse não, pra rapaz foi, que está sentado do teu lado. Foi, como porque homem, ele fala eu mal lembro, do Zagalo. O homem não é uma coisa. Não, Toda não, vez não, que não, o Zagallo não, não. é, não, é citado. Falar, é aqui, ó, como homem e como treinador. Ele foi, e como jogador de futebol, o Zagalo para mim foi, em todos eles, em todos os quesitos, para mim foi o melhor. O eu... melhor treinador foi o Zagallo. Melhor treinador. Ele foi campeão em todos os times do Rio. Foi três vezes campeão, duas vezes como jogador e uma vez como técnico. Né? E, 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 e tem uma coisa: um gentleman, em 75, foi em 75 que o Figueirense jogou com o. Com o o Flamengo, no, no, no estádio Orlando Scarpelli, o Flamengo veio aí para jogar. E o Paulo César Caju, que depois, hoje é meu amigo, Paulo César Caju, está sempre aí. É um papo que vocês devem pegar. Opa! Sensacional. Você vê esse pintar em Florianópolis. Hum. Ele, ele, é, ele, é. Tem uma, ele tem uns parentes aqui que é. estão que no, no Campeche. E ele sempre vem aí. Sabe? O Paulo César Caju, um cara fantástico. Sensacional. Na época jogava o... Dario pelo Flamengo, o Paulo César Caju pelo Flamengo, Simão. o Rogério, ponta direita que foi do Botafogo, jogava também em é, nessa 75. O Zico, acho que o Zico jogava? Sim, sim, o Zico, o Zico jogava né, nesse jogo. Começando. O, Começando. Goleiro do, o goleiro do Figueirense era o Célio, pegava tudo, pegava até mosquito que passava ele pegava. Sabe? E o Zagallo é uma pessoa espetacular para mim, espetacular. Isso aí foi no evento o troféu jornaleiro lá do Maceió. Maceió. lá do Maceió. Isso. do Maceió, lá em lá em Joinville ele pode ser homenageado eu tenho ó oh, esse cara é bom e aí e esse esse aí ó oh, foi no Nogueira. dia que eu fui homenageado no dia que eu recebi o troféu o jornaleiro o Armando, Armando, Nogueira. Armando Nogueira ele é que me entregou o troféu é. esse era ah, bom né que é, honra, hein? bom bom é. Nesse, nessa foto eu tenho em casa também que eu não era de guardar essas coisas não, não sou de guardar. Sabe, eu tenho uma prateleira lá em casa, umas tenho uns quatro, quatro prateleiras só de troféus que eu ganhei como como um passarinho. Troféus, ah, é? o Brasil todo como passarinheiro, tá, já que, tá lá. E aí e de meu eu não tenho muita coisa de guardada, morto, não não, mais não, mais não, mais. Não Mas essas são lembranças boas, né, Miguel? Ah, que assim, essas tem, imagens tem, aí tem. Que trazem é, o troféu aí também tem o o Vanucci, o Fernando Vanucci. Ele que apresentou esse evento aí, que era o Roberto que apresentava. Aí quando o Roberto foi para RBS, eles proibiram dele apresentar. Aí eles trouxeram o, e o Fernando Maceió, o Maceió fazia um evento todo ano ah, muito Maceió, bonito, é, né? Ah, o o Maceió foi espetacular o Maceió. Fazia esse evento aí, trazia gente de todo, fui um lá que tava o o Zé Roberto Guimarães, que é o treinador da. da, da sim, sim, da vôlei. vôlei. De vôlei, e tal, vôlei. Um cara Trabalhei com ele aqui na Unisul em 2005. É, o é, um cara espetacular. O Zico, ele trouxe o Zico. Eu lembro que era a gente sempre famosa no é, Brasil todo. Vi, a gente é, escutava, via na televisão. É, ele trabalhava na, naquele jornal, de Notícia. Notícia, a notícia, né? Notícia. eu, eu ia sempre, ele era convidado. Um ano eu fui homenageado, né? Recebi o troféu. Esse troféu eu tenho lá em casa, isso aí eu guardei. E o. E, o, e os outros anos eu ia, porque era convidado, eu ia, participava, o Roberto ia apresentar, eu sempre ia lá, né? Dá um passeio já, levava uh, a mulher, coisa, e ia para lá, ficava lá em Joinville, ia, ia, geralmente, a gente, era num sábado, geralmente... Já ia na eu, sexta, né? Ia na sexta, ficava sábado, tá? E por aí Cidade vai. agradável, Joinville. É. As passagens ruins do futebol, que o Miguel contou, o Polidoro contou, infelizmente é uma história, né? Mas a cidade em si é fantástica não, a cidade é, das é... flores, né? É, mas aí o tem, tem o seguinte: teve uma época que o Joinville se acostumou a ganhar e o torcedor do Joinville não se acostumou a perder. Começou Porque... a virar ali no começou meio a da a década de 80. Carga, é. Começou, é. sabe? Começou. Criciúma começou a surgir ali nos anos 80. É, depois surgiu o Criciúma, Joinville ganhou. Foi em 97, não, não 97, que o... 87, 87, que o Joinville ganhou o... Ganhou qualquer gol do Nardella, 2x0, gol do Nardella, famoso, que o Nardella não é... um come. Esse não era Heriberto Wilson. É, exatamente. Aí o Havaí ganhou em 88. O Criciúma quebra o tabu do Joinville, famoso dos oito títulos, em 86 com é. uma. Camisa azul ainda? Não, é. não. aquela camisa azul dos anos 1980 ali. É. Começou com a, as cores do comerciário. É. O preto, o amarelo e branco entre em 1980. É o carvão, o ouro e o branco da paz, né? Carvão, o, o preto. É. O amarelo, o ouro e o branco 80. da paz. É, salvo engano, 1980 Olha. começam as eu cores. Tenho, Sim. Tem uma vai, lembrança vai. de que. Aí o Jack faz o oitavo título em 85 no jogo né tá, Miguel. Eu, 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 Havaí, Joinville, só que jogado em Itajaí. Foi, que o, goleiro, o, o zagueiro do Havaí fez contra. Esse jogo teve uma particularidade. Eu estava na rádio. Anitta Garibaldi, a Rádio Cultura, que já era da, da TV Cultura e ainda não tinha Rádio Guararema. Foi o ano que eu fui contratado pela RCE. É, teve um problema. O, lá no, no estádio do Marcílio Dias Estádio das Avenidas fizeram uma. O vestiário para os dois Para Havaí e, para Havaí e Joinville Fiz, Separaram Com o compensado com E o todo Toda Toda a palestra que o Lauro deu Para os jogadores Do, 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 do Havaí O João Francisco Que era o técnico do Figueirense Quem era Do Figueirense quem, quem era o técnico Quem era o auxiliar técnico de João Francisco Era o Rui Guimarães ah. Escutou tudo, tudo, tudo e passaram por coisa. Mas teve um, gol, um zagueiro lá do Havaí que deu de. Foi 2 a 0 depois Eng eu acho que teve um gol engatou, do. A, engatou a ré. Teve um gol no lado do Dudu que foi um avento. Isso, um gol. Dudu do... de cabeça? Dudu, aquele é. jogador de coisa de cabeça, fez um gol de cabeça que foi. E no Ô, final, legal, nessa época, tu acreditava e acredita ainda que havia muita sacanagem de entregar? Ah, sim, sim, de sim. entregar jogo aí? Tinha, a gente não pode falar muito assim, porque. Mas tinha, né? É, tinha. Tinha, tinha muita toalha, né? Tinha. Se Testeado. chamava na gaveta, né? O gaveta. cara que estava vendido estava na gaveta. É muito, é muito. termo... Eu Teve um jogo, teve dois jogos que eu vi. Teve um jogo no estado Orlando de Carpelli. o Havaí disputou o campeonato brasileiro lá. Menos, setenta... 79, né? Eu acho, acho que foi 77 é, que né? o Havaí tinha aquele super time, tinha um time com o Danilo, o. Jogava o Neia de centroavante, o Renato Sá, o Lico. O... Só, Naquele só jogo. de livros a gente conhece esse time? É, a gente naque... era muito criança. Naquele jogo, o Havaí jogou com o Caxias de Com o Caxias de Caxias do Sul. Sim. Caxias da Juventude, o... nessa hora. Nessa... Eu não me lembro que. E deu Não, uma entregada foi, quanto vai? o Grêmio Quanto Grêmio? Quanto Grêmio? Quanto Grêmio? Ah. Quanto Grêmio lá? E aí, um cara falou pra mim assim: ó, um jogador. Ó, dizem que o fulano tá vendido. Cada gol que ele tomar, eu vou lá e vou dar uma porrada. E eu já falei pra ele no vestiário. Já falei pra ele no vestiário. Havaí ganhou 2x0 do Grêmio. Eu tava nesse jogo, meu pai me levou, era. tinha 4, 5 anos. É, ele dois conta, a zero. não me lembro nada, e teve, mas ele me contava. E, e, teve, e teve um jogo também que foi. E, que ano foi aquele? Não me lembro mais qual foi o um ano. Estava jogando é, no, no, no estádio Orlando de Carpelli. Havaí Marcílio Dias. E o, o, o Marcílio precisava ganhar o jogo. Nesse jogo, o Adairte jogou pelo Havaí. Essa é história do Negão jogou no Havaí. Foi depois que o Lauro é, barrou ele lá na concentração, que, que ele deu aquela, aquela, aquela encostada. E aí dizem que tinham dois jogadores do Havaí. Vendido. Engavetados. Engavetado, e o Havaí perdeu o jogo. E o Marcílio ganhou. E, te, é, e teve um, um, naquela, falasse ainda há pouco no pico, teve um jogo que o... Tem coisas que a gente não pode acreditar, né? Tem coisas que a gente fica, pô, pode ser. Será? Na véspera do jogo do Havaí com o, o Marcílio Dias. Porque o Marcílio, naquele ano, que o Havaí foi campeão em 88, teve um hexagonal final, né? Foi Havaí. Criciúma. Não, o Criciúma não ficou, Criciúma prestava fora. Não, não, Tava, tá. tá Vai Havaí. Havaí, Criciúma, Brusque, Blumenau e a... Não, o Bruce, e Marcílio. O Marci... Sim, o Brusque, sim. Ma... O... o grande time era o Marcílio, que tinha o. O Joel. O, o, centroavante. o, Levi, o Levi Cooper como técnico. E o Joel era o centroavante Matador. Lauro, o Jairo Lenze, o Gelson. Mauro o de goleiro, não era é o Mauro, o... aquele aí... que tudo? É, aí o. Chegou um cara pro. Um cara pro, li... pro pico. Me, me contou isso, disse assim, ó, se tu me der 70 mil, 70 mil, sei lá quanto que era, não me lembro mais porque mudou o negócio de Cruzeiro é. oh, para. Eu dou pro goleiro, o goleiro do Marcílio, e, e ele, ele entrega. Foi o melhor jogador em campo. O pico deu e o cara... Porra! É porque cara e não é, sabe? Qual é garantia? É. Vai, reclamando a é, polícia, vai reclamar na polícia? Não dá? Vai, dar, vai, vai. É? Joga no bicho e. Não né? então vai reclamar é, do Não vai longe. reclamar. É, então tem essa. Chegou coisas, tem a coisa... grana, mas. É, tem muita coisa que... Que, é... que é. que é dita e a gente não sabe. Por exemplo, dizem que na época do Metropol na época do com... que o comerciário foi campeão. Como é que era o nome do presidente? Bah. Aristides Bolan. Aristides Bolan. Não eu sei, sei que 68 e né? é, o né? Foi o único tio. Aristides Bolan era o presidente. Ele tinha, ele lançou um carnê, carnê ouro negro. Ele disse que lançou aquele carnê para pagar as propinas do futebol. Pô. Falou, falou na rádio na, na é, época, Ouro né? negro tinha ver uma foi carbono né, na época, né? Sim. É ouro negro. Sabe onde é que é? sabe ali onde é que é? No Estreito, essa semana ainda passei por ali. É, semana passada. Sabe onde é que é o teu. Onde era o mercado público do Estreito ali? Tá. Antes, um pouquinho, tem uma loja ali que é negócio de internet. É NCR, RCN, uma, na esquina daquela rua, antes de chegar a. A, a rua que vai para o. do André Maicote. Do André Maicote. Uma, Maicote, ruate, uma, uma rua Ruante. do André Maicote. sei se cundindo é, Secundino Peixoto, aquela rua ali, não sei como é que é. Ele comprou, alugou aquela casa e botou o carnê ali. Ali tinha Você comprava o carnê, podia tirar o. Acabando de pagar, tirava mercadoria. É que nem Com, o carnê do baú. É, exatamente, parecido, assim. E aí a, o cara ligava para ele, tinha um cidadão aqui em Florianópolis que ligava para ele e dizia assim, ó, oh, o juiz está comprado. Mas tem que dar dois mil, vamos supor, né? Já botava dinheiro. Se o time ganhou, o comerciário era uma máquina, né? Ganhava. E... Mas era o Metropol ou o comerciário, Miguel? Não, não era o comerciário, metro, era o comerciário ah, no tá. ano que o comerciário foi campeão. Ah, só um é que teve um ano só. É, só pra... Foi aquele 60, ano, tá, 68. 68, 68 60, é. É. Aí aquele time campeão. Se não me engano. Aí quando chegou um, ano, um dia, ele disse: oh, o homem está meio difícil, ele está <laughs> querendo mais um pouco. <laughs> Aí não, pode dar, pode dar. Aí o comerciário perdeu, ele ligou, ah, o cara não aceitou o dinheiro. Perdia, sabe? Agora uma pergunta para o Miguel. Miguel falou de presidente aqui e tal. E por que, que o Miguel não foi presidente do Havaí? Não era um sonho teu, Miguel? Não. Não, é, não. É Confusão. Não, né, não, Miguel? <laughs> nunca, nunca foi. Nunca foi. Nunca foi. Nunca, nunca foi, foi não. Eu, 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 pelo futebol da nossa, pelo futebol da capital, que está sempre. É... pedindo pinico. pires, tá, na tá, mão é, tá, é, sempre com o pires na mão. Com o pires na mão, pedindo desde que eu me conheço por gente, né? Eu me lembro do, do, do Figueirense, por com, exemplo. Com os garrafão na entrada da botanheiro é, já tinha aqui, mas eu me lembro o da Sica, é, era meu cunhado e eu morava nos fundos da casa do da Sica, na Rua Felipe Neves. O da Sica saía para jogar no, ali no Figueirense no começo dos anos ali, jogava ali. E teve um cara. Não pagava. E os caras vinham de fora. Então, eu me lembro que teve um neguinho chamado Zé Gasturino, que jogava no, no Próspero, no Comerciário, e veio para o Figueirense. E o cara. O Figueirense não pagava e não, não botava comida lá. Tinha, tinha uma. Quando entra, quem entrava no estado de Orlando de pela rua Olavo Bilac, à a, a, a direita, quem entrava. A última vez que eu fui lá, que eu entrei por ali, tinha umas mesas, os caras jogando dominó, tá? até joguei dominó com eles, mas tinha uns três ou quatro é... quartos ali, os caras dormiam ali. Ficavam ali, moravam ali. Não pagavam. Assim, que... Era um, que... um outro tempo, né? Sim. Mas a gente vê que tanto Havaí quanto Figueirense chegaram na, na Série A do futebol brasileiro, né? de, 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 tiveram boas... É, temporadas né o figueirense acho até mais longevo né teve mais tempo dois mil anos dois mil oito anos no, e na não série. aproveitaram não, não aproveitaram. aí o Dacica levava dois três jogadores do, do, do figueirense para comer na casa dele dar um almoço para ele. fogo né sabe eu morava nos fundos sim, da casa do, na Cara, e... então uh, o Havaí é a mesma coisa eu cansei de, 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 de no estado do estado do conde fazer, na época não tinha setorista. Aí pegava o carro à tarde, tinha carro, ia falar Nova Havaí viu ver o treino do Havaí, já pegava, fazia duas entrevistas, ia no Figueirense, fazia duas entrevistas. Os caras diziam para mim, pô, Miguelzinho mês aqui já está com 90 dias, os caras não pagavam. Depois é que o João Salum entrou e escondido da mãe ele botava, né? Porque o João Salum não tinha dinheiro. Tinha, tinha, mas a a dona Salma não deixava tirar, né? E ficava por aí, e assim. Então, nunca tive essa. eu, eu Hoje eu não tenho mais idade para ser, mas se eu tivesse ganho uma Mega Sena, uma Quina, uma coisa. Você falava é. isso, é. A, se, se eu ganhasse, eu vou ser presidente. Aí vai, porque aí, eu, aí vai ser vai, que vai, vai, vai embora, tá aqui, paga e vai embora. Porque é muito fácil mandar embora e não pagar. Né? Eu, sou, eu sou contra isso. Eles fazem besteira, contratam quem não deve contratar, não é de hoje. A tá aí agora. Tem uma mutueira aí que. É, Está no departamento ah. médico? É, são dores subjetivas? Exatamente. Eu, é, tem dor é. subjetiva. Teve um amigo meu que foi médico do Havaí uma época, não agora. O cara chegava e dizia para ele: Ó, oh, não dá, doutor, estou com dor na coxa, vai lá fazer o exame lá. Não aponta nada. Vai, não aponta é. nada. É. Ah, mas estou sentindo é. dor subjetiva. Isso aí no futebol está é. cheio. Não, agora então, tá hoje, cheio. o Miguel falou agora. E a nossa situação atual dos dois times, Miguel? Hoje, um pouquinho, para lá um pouquinho da atualidade. Hoje o Havaí é o um lanterna e o figueirense está é. fora da zona de classificação da série é, eu C. Acho, eu acho, que é, a, foi um dos piores momentos que nós vivemos no futebol da capital. É esse momento agora, esse, esse ano agora, esse ano agora. Porque antes o Avaí teve na série C, foi para a série B e não caiu mais para a série C. Foi para a série A, não aproveitou. O figueirense é, em 99 foi campeão. Depois Teve aquela virada de mesa, taça de prata, não, taça. Ah, João Avelange, né? É, Foram favorecer o, tá? o Fluminense, Maria, o Fluminense Bahia. O Figueirense o entrou na. Fluminense estava a nascer, e... foi para aquele negócio todo. Tá? Isso. E favoreceram, porque ali teve a mão, teve muita. Política, né? É, teve Sim. uma política e rolou muito dinheiro também. É. Rolou muito dinheiro naquilo ali. Rolou muito dinheiro. E aí. O time teve sete, oito anos seguidos na Série A. Vice-campeão da Copa do Brasil também nesse mesmo Vice -campeão momento. Vice-campeão da, da Copa do Brasil e depois caiu para a Série é, B. Foi, subiu, foi, caiu. Caiu para a Série C. Tá há três anos na Série C, não sai da Série C. O Havaí teve nesse ano passado agora na Série A. Foi até até começou bem, tá? Depois caiu para a Série B. Né? O presidente do Havaí é, é, muito, como é, é muito inocente no futebol. Futebol tem que ter malandragem. Se o cara não for malandro, eu aprendi, eu fui criado com meus avós, como eu falei para vocês, o seguinte. Ó, Tu não briga, tu não briga na escola, porque geralmente tem a briga de escola. Se tu brigar, e se tu apanhar, tu vai apanhar mais em casa. Mais uma vez. Não, vou dizer isso para mim. Sim. Eu nunca briguei, não sou de briga. Não... Não sou de briga. Nunca briguei. E acontece o seguinte. Eles fazem uh, as contratações erradas. A gente está vendo que é errada. Sabe? Pô, contratação de jogador. Aí o jogador vai fica lá. Tem uns, nem todos, mas tem uns que são mau caráter, arrumam contusões, entram na justiça, sabe que vão ganhar. É. Então, se eu fosse presidente, eu, o presidente... Olha aqui, ó, manda embora, está aqui o dinheiro, paga. Sabe? Porque todo presidente de Havaí e de Figueirense. Até agora, esses últimos agora, eu não sei. Até tem um, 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 O Tadeu, que é o presidente do Figueirense. do Figueirense é meu amigo. Eu não falei com ele mais, não falei mais com ele, mas ele foi gerente do Bradesco. Bradesco muito eu tenho um filho que trabalhou com ele lá. Quero dizer para ele tomar cuidado, que se tira a cueca sem tirar a calça. Ah, tira a cueca do cara sem tirar a calça Porque eu estou vendo Eu estou vendo muita gente Que ficou empinadinho lá no Figueirense Na época que estava por cima E agora tirou o cavalinho da chuva, meu amigo Tirou o cavalinho da chuva Estão deixando lá Sabe, na época boa Na época que tava, a vaca estava dando leite Todo mundo mamava Agora já não está Já está já difícil Ai, e, e, no, e no Havaí a mesma coisa ex-presidente do Havaí o, o presidente do Havaí é muito o Júlio o Júlio ele é muito inocente cara muito inocente O batista tava lá aí o, o batista ele quando assumiu o Havaí eu não, não falava muito bem com ele porque eu não gostei de ter amizade com esses caras não porque tu quer ter liberdade para falar né é porque daqui a pouco tu critica como tu falou do pico tu critica Pô, o presidente do aí fico de cara Sim. você faz o quê que é, e fica de birra com a gente não, não, não eu até prejudicam parentes da gente é. sabe para a gente da gente é parente do fulano tá isso aí já aconteceu então é, o Batistota assumiu, tava lá eu não, não, não me nunca fui bate papo com ele aí eu tava naquele programa que tem à noite na CBN, o estádio CBN, na época eu tava lá. Estádio CBN. Aí ele participou lá, não sei o que tal. Tá. Não deu muita bola para mim também, não deu muita bola para ele. Ele é feio pra caramba, não deu muita bola para ele também. Aí. Ele é meio parecido com o professor, né? Não, mas eu sou bem um... mais é bonito, não, não. né, Miguel? Ah, oh, por aí, favor. Vai, ele, ele vai me nossa. levar em casa. Não, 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 pior faz, que. sou é. eu, é. eu. Pior que eu tenho que passar a é. bola para um desses dois aqui, ó. Não, lá, aí não, se tiver problema. Não, com tu comigo. vai comigo, não, eu vou tá te me aí, aí acontece o seguinte. Aí o, o um dia, o Batistote saiu, renunciou o, o presidente do Havaí, o Newton Machado, machado renunciou, aí é porque não, vamos, vamos fazer uma eleição nova, vamos fazer uma nova eleição, porque não sei o quê, aí eu digo, para, para aí, ó. Tem, tem que assumir o Batistote, que é o vice-presidente, saiu a Dilma, assumiu o Temer, que era o vice-presidente, certo? Está no estatuto tá e aí mandaram me ligando para casa dele ameaçando ele depois ele me contou aí um dia eu fui trabalhar na ressacada fazer um jogo na ressacada e quando o jogo começa às quatro a gente vai abre a jornada às duas é. tem que ir mais cedo eu sofri para caramba pra, na época da fila Na época da bicha que eu inventei a bicha lá para sair de casa cedo acabava o jogo o cara ficava até mais tarde tá aí eu tô chegando na ressacada Estacionando o carro, vem um rapaz lá, que é uma das boas coisas que o Havaí tem, chama-se Ao Seu Aterino. Sim, sim. Trabalha lá, nunca se vê falar mal dele, tá? Aí ele estava ali, muito. Miguel, o presidente quer falar contigo. que presidente? O Batistote quer falar contigo? Eu olhei, eu tinha 15 minutos ainda. Aí eu fui. Ah, ele quer falar contigo, era na sala do presidente. Aí cheguei lá e disse: ah, eu quero te agradecer. Porque tu dissesse assim, assim, eu digo, não, eu não tenho nada que me agradecer, eu só falei o que é justo. Né? Se eu sou vice-presidente e o presidente renuncia, eu vou ter que assumir. A não ser que tu não quero. Não, não sei o que começou. Não, eu vou te dar um presente. Qual é o teu número preferido? Eu digo, meu número é o número 8. Meu também. Aí, mais uma coisa, mais uma coincidência. É, aí, ele, aí ele, daqui a pouquinho, ele está sendo povo. É. Aí ele pegou e disse assim. <laughs> aí ele pegou e disse assim. É, vou te dar uma camisa, aí mandou botar o meu nome, que é na hora, agora eles boi na hora, né? É, boi na hora, é. hora, botaram o nome lá, me deu uma camisa, deu uma camisa do Havaí, tá? Com o um número, a camisa azul, com o um número, tá? Não sei o quê, tá? Fica por aí. Aí, de vez em quando, encontrava. Tem uma, aquela turma que eu falei para vocês, não sei se eu falei no ar aqui, que a gente joga Dominó lá na SAC, tá? Sociedade Amigos do Amigo Curió. Amigos do Curió, Curió. É, Sociedade Amigos do Curió. E aí. Quando o jogo, tem uma turma de Havaiano lá, e quando o jogo era às nove da noite, nove, eh, começava às nove e meia, eu começava às oito, a jornada abria às oito. Mas aí nós íamos cinco para lá, ficava jogando dominó na frente, naquela churrascaria que tem ali, ficava jogando dominó, já comia ali, aquele negócio. Aí quando ele estava ali na frente, que era um pavão, falando com todo mundo, tá? Passa para lá e para cá. Ô oh, Migazinho, como vai? Primeira porrada que eu dei, ele... Já começou a me chamar de filho da puta para os outros, aquele negócio todo, entendeu? Então, um cara desse aí, para mim, não serve como colega, como, nem como amigo. Na aí, frente no, é uma coisa. Eu estava é, trabalhando no grupo VEG. Sim, sim. Foi uma experiência agora recente, né? É, e aí, no ano da eleição, nós fizemos uma entrevista com os três candidatos. Um, às duas horas da tarde, gravamos. Às quatro, outro. Né? E às seis, uma coisa parecida. E os três foram, mas não, não se encontraram lá. E aí, quando ele chegou lá, comecei conversar, ele, o assessor de imprensa dele, não sei o quê, eu queria te ter no meu lado, não sei o quê. Não estou em lado de ninguém. Só que se eu fosse votar, não votava em ti. Falei para ele. Ficasse muito arrogante, pensava que era o dono da coisa, né? metesse os pés em quem te ajudou lá, muita gente falou para mim, né? Tanto é que o, o, o Valtinho Queires, que é um dos baluartes lá, dos notáveis do Havaí, foi a favor do Júlio e não a favor do, do Batistroto, porque o Batistroto meteu os pés no cara. Então, são essas coisas assim que deixam a gente, sabe? Chateado, enojado com o nojado, futebol, né? Coisa, é, eu te confesso que depois que eu fui é, eu entrei, não, é. três anos lá dentro, eu não fui o mesmo torcedor mais. Claro que é, tu cara, fica Sabendo as é, coisas o, que existem, pô. O lado a sujo do, do que futebol. O lado é. sujo. Sabe? Eu, pô, se eu for contar o que eu vi, o que eu sei do futebol, tudo, aquelas sacanagens, eu vou preso. Tá, eu, e tu não eu... vai escrever um livro pra contar isso? Não. Eu, a gente escreve. Tem outra coisa. Tem muita gente que me. Que me, que me procuraram para me escrever um livro. Ah, vamos fazer um livro? Eu digo, não, o livro, o cara. Quando o cara escreve um livro da vida dele, está perto de morrer. Eu não quero morrer ainda. Eu tô, eu ah, tu tá muito bem, pouco. né, Miguel? É. Miguel... Fica tranquilo que o Alemãozinho não tá nem perto de ti, cara. Miguel... Pelo amor de Deus, cara. Miguel tem muita, muita estrada pela muita frente. Lenha ainda. Para queimar ainda, cara. E eu, infelizmente, preciso finalizar o programa, mas queria dizer aqui, agradecer, foi um prazer mesmo poder dividir essas duas horas, dois programas contigo. É, foi espetacular, tenho certeza que o nosso público pensa da mesma forma que eu. Eu quero agradecer o convite a vocês todos aí. e Muito obrigado pela lembrança, pelo convite. Acho que no começo, quando vocês me contactaram comigo, eu não respondi de imediato e mais logo mas eu ia responder aí depois teve o teve o, o meu não é meu genro mas está em lugar de genro né o mário ó oh, tem um amigo meu lá que falou que uh, entrar em contato contigo mas tu não até quero agradecer ao amigo Marcelo Maia é. fez o contato com o genro do Miguel né é, então... e, aí, e aí eu disse não eu vou mas só que lá eu já tinha vindo aqui sim no do não tem tempo não tens tempo é e aí só que eu vi que não tinha lugar para estacionar. Eu tô com problema no joelho. O cara fica velho e começa a doer tudo. Até o sabugo da unha. Aí, aí tem que vir de pé ali da americana ali, ganhou. Já, é um não né, Tu fica. Não, ali, não, a, joelho, a, né? a, a gente tem um serviço cansaço. de leva em Hoje tu vai com o leve trás comigo e eu quero dizer para ti assim: Não ó, sei mim... se não vou, não. bem, eu quero, né, finalizando o programa, né, é, dizer para pra mim, é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de conversar com o Miguel né? eu desde 1900, Guarani de estou envolvido nesse futebol e já fui diretor de Figueirense, já fui tribunal já voltei, estou no tribunal hoje de novo nunca tive a oportunidade de falar com o Miguel é assim, quero dizer assim ó, da minha honra Obrigado. da minha satisfação e eu, dizia assim, ó, eu diria mais assim ó, eu estou emocionado de estar na tua presença e agradecer é, por teres aceitado esse convite de ter participado com a gente, ter aberto o teu coração. E assim, ó, tu és um dos meus ídolos dentro do que eu chamo de futebol. Quantas vezes você me chamou de filha da puta? Várias vezes. <laughs> Só que é o seguinte: é como eu te disse, tu és o cara que fala a verdade. Tu faz falta. É. Muito obrigado por tu existir na Crônica Esportiva de Santa Catarina. É. Um grande abraço a vocês, obrigado, é. sucesso. Obrigado. Não, eu quero que tu termine com aquela frase que tu terminava o teu programa, Miguel Levramento. Ah, é hora de. Ah, tinha um... entrava uma música do Cris Macleiton. Que... Isso. Chegou a hora, vou partir. Isso. Não sei por quanto tempo é. vou deixar você. Aí entrava a minha vinheta, Miguel Livramento. Miguel Aí eu... Livramento. Aí eu... Sou eu de coração agradecendo a você que ficou ligadinho ou ligadinha. ligadinha é melhor. A todos, um grande abraço. E se o velhinho lá de cima permitir, estaremos aqui numa próxima oportunidade para participar desse programa. Um beijo e até a próxima. Sensacional. Eu tenho que aplaudir. Com essa aí, encerramos o Comendo Miguel, a Bola. Muito obrigado mesmo. E a Boa semana é que vem, tem mais um programa para você. Um abraço. Tchau, pessoal. Valeu, abraço. Miguel. Ah, essa é de, a, essa é de a terminar com essa frase.